aí tá na thumb, no título, porque até eu estou assim, ó, meu Deus! As inscrições para o concurso da SASP, dos Sambistas do Amanhã, já estão disponíveis do Carnaval de São Paulo 2024. Já está aberta, gente. Imagina você fazer parte da corte do Carnaval. 2024. Gente, São Paulo. Gente! Ai, que lá! Oi, mundo, cheguei! Oi, meu povo, tudo bom? Como vocês estão? Se você não for inscrito, já se inscreva, deixa seu like. Curta, comenta e compartilha muito, amigos de vocês que são fãs de carnaval. Gente, galerinha do Carnaval de São Paulo! Olha, o vídeo de hoje vou contar aqui pra vocês as novidades do concurso a SASP, gente. Sim, aquele concurso que eu ganhei como passista de ouro em 2018, lembra? Sim, gente, ó, abriu as inscrições, tá bom? Para a corte do Carnaval de 2024. Porque Carnaval, gente, assim, muita gente pensa, ai, Carnaval só fica ali em janeiro, fevereiro. Miga, Carnaval, quem realmente ama é o ano inteiro de Carnaval, tá? As inscrições já estão abertas, tá bom? O mundo do Carnaval de São Paulo já tá assim, ó. Porque, ó, nomes estão surgindo, boatos estão surgindo, né? De tais pessoas que poder, que poderiam, né, participar do concurso, mas eu vou explicar tudo para vocês aqui, tá bom? Ó, gente, ó, vamos lá, vamos começar a explicar, tá? Por isso que eu falo, já se inscreva, né, gente? Pô, se inscreva, tá? Amiga, amiga, se inscreva. Gente, gostar da minha roupa? Essa é uma roupa bem pink, sabe? Uma coisa bem simples, tá, gente? É porque a gente é meio simples, né? Uma coisa bem. Nossa, eu peguei esse rosa, é um rosa tão choque, amiga. Te juro, gente, agora que eu tô me tocando na câmera. Ai, meu Deus, tudo bom. Vamos lá. Eu vou contar algumas informações aqui sobre o concurso. Gente, a SASP, o que que. O Reni, a SASP, o que que significa SASP? Porque, ó, vocês que vão participar do concurso, assiste esse vídeo aqui, tá? Porque eu vou contar informações aqui, ó, menina, que você tem que ter ali na ponta da língua, tá? A SASP, gente, ó, é Sambistas do Amanhã, aonde forma as cortes Mirim, Infantil e Juvenil do Carnaval de São Paulo, gente. É, ela foi fundada, a SASP. Eu gostei muito porque antigamente, bem antes, sabe? Não tinha, né? Não tinha realmente, né? Essa visibilidade a galera ali, né? A galera, os adolescentes, vamos dizer assim, do carnaval, aos sambistas do amanhã do carnaval, né? Não tinha tanta essa visibilidade. E a partir de 2017, no ano de 2017, foi fundada a SASP, a Associação de Sambistas do Amanhã. E desde 2017, o concurso vem sendo um grande sucesso, sabe? É, passando por diversas quadras de escola de samba, sendo. Nossa, aplaudida de pé por muitos presidentes, pela Liga da Escola de Samba, né? Que é a diretora que toma conta de todas as escolas de samba, tá? E cada ano tá se tornando cada vez maior, gente. Vou deixar a roupa deles aqui embaixo, ó. Roupa deles, tá? Então, o que que eu vou falar? No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês porque as inscrições para o concurso, para quem vai concorrer a corte de 2024 já está aberta. Só que, Renê, como funciona o concurso? Como funciona a inscrição? Você vai ensinar? Claro que eu vou ensinar aqui para vocês, ó. Vamos lá, acompanha junto comigo, tá bom? Ó, vamos lá. Como vocês perceberam, o concurso ele é dividido em categorias, tá? A categoria Mirim, Infantil e Juvenil, tá bom? Ó, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Vamos lá, ó. Eles publicaram, ó, eita, já até saiu. O concurso vai ocorrer, ó, será realizado no dia 25 do 11, no sábado. Nossa, meu Deus, o povo não vai dormir. Da sexta-feira pro sábado, o povo vai ficar assim, né? Porque eu já participei de concurso. Nossa, gente, é normal você ficar nervoso. Nossa, muito normal. A SASP divulgou, gente, no Instagram deles a seguinte foto. Essa foto aqui, tá bom? Ó. Informações sobre o concurso, né? Porque eles divulgaram que abriram e como, nossa, eu amo eles, porque eles divulgaram as informações necessárias para o concurso, ó. As solicitações devem ser enviadas para e-mail. Aqui ocorre é o e-mail da SASP, aonde você deve enviar o e-mail, tá? Do seu candidato. E se encerram no dia 20 do 10. Renê, o que é isso, tá? Vou explicar por partes. Por que que tem que enviar por e-mail? Gente, ó, vamos lá. Carnaval São Paulo. É as agremiações, tá? É, aqui vocês estão vendo as idades, tá? Eu já vou descer para as idades, calma. Como que, assim, suponhamos hipoteticamente, tá? Estou na escola de samba Mocidade Alegre. Faço parte da ala das crianças, tenho tal idade, eu gostaria muito de participar do concurso. O que eu vou fazer? Eu vou me dirigir ao coordenador da minha ala, e nisso, obviamente ele conhece o concurso, né?
E vou apresentar para ele, vou me apresentar interessado no concurso, entendeu? Que aí o coordenador da minha ala que vai fazer a minha inscrição, gente, porque o que ocorre? Vou explicar para vocês, tá? Cada concorrente que tá lá representa uma escola de samba, tá bom? Renê, pode ter mais de um concorrente representando a mesma escola? Pode ter sim, tá, gente? Pode ter sim. Suponhamos que Dragões da Real leve 3 candidatos pro concurso. Pode levar à vontade, gente. Quanto mais candidato, melhor ainda, né? Que é bom a gente ver, sabe, essa. Eu amo competição. É bom a gente ver essa competição, né? Lembrando que isso aí, hipoteticamente, só estou dando exemplo, tá? De como você tem que fazer, tá bom? Você se dirige a um diretor ou ao coordenador da sua ala, da sua escola, apresenta para ele, se apresenta interessado e faça a inscrição, tá bom? Porque isso é essencial. Porque ali você vai carregar o nome daquela escola diante do concurso, tá? Tanto que nas reuniões, porque o concurso, gente, ele é organizadíssimo, tá? Depois que são feitas as inscrições, é marcado uma reunião aonde, né, a Silvana, que é a diretora da SASP, né, ela vai apresentar todas as regras do concurso, tudo que vai valer, tudo que não vai valer, ponto. Os jurados não são apresentados de primeira nem de segunda. Os jurados, os candidatos só sabem no dia do concurso, entendeu? Isso fica nitidamente, tá bom? Para não ocorrer outras coisas. Gente, mano, é organizado mesmo, tá? Então, gente, é muito bem organizado. Antes do concurso vai tendo reuniões aonde a Silvana vai se encontrando com os responsáveis das escolas, entendeu? Que vai vendo ali tudo certinho, porque as reuniões. Pra Renê, pra que serve as reuniões seguintes? As reuniões seguintes vai explicar o quesito que vai ser julgado. É julgado o quesito simpatia e o quesito samba no pé, tá? Então, esses dois quesitos são os que são julgados, tá bom? Não é julgado o quesito fantasia, tá bom? Fantasia equivale de pessoa para pessoa, tá bom? Então, esse quesito fantasia não é julgado, tá? É julgado simpatia e samba no pé. A simpatia é elegância, é ver como aquela pessoa se porta diante um público, entendeu? Porque se você vai carregar, suponhamos, se você ganha uma faixa, você vai carregar um título. Então, diante da galera do carnaval, diante da imprensa, você tem que estar muito bem apresentável, entendeu? Então, não tem como, entendeu? Então, é algo que ali o jurado ele já julga para ver como que você fala diante, entendeu? E o samba no pé, que é um dos principais, né? Que é ver como que você vai desenvolver ali seu samba no pé, tá? Então, ocorre basicamente isso, tá bom? A parte do e-mail, gente, é realmente muito importante, tá? Então, ó, vai até um diretor da sua escola, apresenta o concurso. Obviamente, ele vai conhecer porque esse concurso é muito conhecido no carnaval, tá? Apresenta-se, apresenta interessado, tá bom? Que ele vai fazer a inscrição sua, entendeu? Você vai apresentar no e-mail, você vai colocar tudo lá certinho, entendeu? Tudo certinho, o seu nome, a sua idade, o nome da escola que você vai representar, entendeu? É muito importante colocar o seu e-mail, o seu número de telefone, tá bom? É muito importante também, tá bom? A inscrição, gente, é realmente uma inscrição, tá? Você vai colocar ali um pouquinho os seus dados, né? Para a galera da SASP conseguir montar ali, porque, gente, depois disso, eles pegam todos os e-mails e montam uma lista, tá bom? A idade é principal. Por que a idade é principal? Agora que eu vou entrar no quesito da idade, tá? As categorias do concurso são a categoria Mirim, gente. Mirim é julgar, ó, Mirim só pode participar pessoas de 8 a 11 anos de idade, tá bom? A corte Mirim, são 3 cortes. Olha que chique, né? Chique. Ó, de 8 a 11 anos de idade. A categoria infantil é de 12 a 14 anos de idade. E a categoria juvenil é de 15 a 17 anos de idade. Como vocês estão vendo aqui, a SASP já deixou aqui bem nítido, tá? Então, quando você for fazer a inscrição, você coloca a sua idade e pode colocar entre parênteses, categoria, suponhamos, tá? Hipoteticamente. E, gente, eu tô dando exemplos aqui, tá bom? Pelo amor de Deus, tá? Suponhamos hipoteticamente que eu tenho 14 anos, eu vou participar da categoria infantil, quer dizer, eu vou participar da categoria infantil, tá? Então vou colocar meu nome. Renê Lima Jesus, representante da escola de samba Mocidade Alegre, tá bom? Irei participar da. Tenho 14 anos, categoria infantil, tá bom? Gente, já vou colocar meu telefone, né, um pouquinho meus dados, entendeu? Mas lembrando que a inscrição só deve ser feita, gente, com autorização de algum diretor da escola, tá? Não faça, porque ali você vai carregar o nome da escola, tá?
Mas vai, porque olha, é muita gente e tá babado. Eu ouvi dizer que vai ter umas candidatas de escolas que nunca estiveram, hein, gente? Será? Será que o povo do Tucuruvi vai chegar? O povo das outras escolas vai chegar, gente? Olha. Gente, olha, já pensou? O concurso, como tá dizendo aqui na última linha, será realizado no dia 25 do 11, no sábado, tá bom? Ó, vamos lá. Vou explicar agora. No concurso, gente, como eu expliquei, a SASP faz um concurso muito bem organizado. Primeiro passo, você vai se inscrever, tá bom? Não tem, gente, ó, a SASP não tem esse babado de tipo de, ai, até tantos encerra as vagas. Não, gente, vai se inscrevendo, pode escrever, tá? Pode indo, que, ó, meu amor, a SASP é assim, a gente gosta de fazer um grande evento, um grande concurso. A gente gosta de ver as pessoas realmente em si ali diante ao concurso, tá bom? Então pode se inscrever, tá bom? As inscrições vão até o dia 20, tá? Então já se inscreva, tá bom? Já entre em contato com a galera da sua escola de samba, já entre ali, já comece, porque você vai carregar o nome da escola, né? Então realmente, tá? A preparação dos candidatos varia de candidato para candidato, entendeu? Tem muitos candidatos. É uma grande preparação, entendeu? Não, ó, não adianta. Ai, eu fiz a inscrição. Será que eu vou ser chamado? Óbvio que se você vai ser chamado. Se você fez a inscrição, se você vai ser chamado, sim, tá bom? Vai ser divulgado aonde vai ser a primeira reunião do concurso, aonde tu vai ser tudo certinho, entendeu? A Silvana, gente, ela é diretora maravilhosa, porque a gente. Ai, mas será que será quando se a reunião vai ser dia de semana? Não, amiga, é sempre de final de semana, entendeu? É sempre em dias onde ela sabe. Sabe quando as pessoas vão estar ali presente, entendeu, gente? É algo muito bem organizado. Não ocorre, como eu falei, só uma reunião, ocorre mais de uma reunião, onde é explicado mais de uma vez o que é julgado no dia do concurso, entendeu? Porque às vezes as pessoas têm dúvidas, realmente têm dúvida do que vai ser julgado, do que não vai ser julgado, tá? Quesito fantasia é uma coisa em que é assim, gente, ó, eu vou contar um babado aqui pra vocês, tá? Pra vocês só, hein? Pra vocês, vou contar aqui. O quesito fantasia não vale nota. Mas, ó, a fantasia não vale nota, tá? Você é a menina, né? Porque é mais as meninas que gostam mais de pá, cheguei. Não vale nota, tá? E algo muito importante. Mas, mesmo a fantasia não valendo nota, ela que decide se você ganha ou não ganha um concurso, sabia? Sabia disso? Sabe por quê? Vou te explicar o porquê. Gente, muitos responsáveis gostam de colocar as suas candidatas com aquele cabeceiro enorme, com aquele conselho enorme. Gente, se você vai fazer parte de um concurso como esse, isso a gente viu nitidamente no concurso da Corte do Carnaval do Rio de Janeiro, hein? Olha, vou dar uma dica, tá, pra vocês, hein, meninas? Dica babadeira, tá? Ó, já vai se preparando, tá? Ó, vai se preparando, porque ele tá dando dica boa. Gente, não vai com roupa muito pesada. Porque no quesito samba no pé, o jurado tá ali pra julgar o seu samba no pé, a sua desenvoltura, não vai julgar a sua fantasia, tá? Então, se você coloca uma roupa pesada, na maioria das vezes, muitas meninas não conseguem ter um bom desenvolvimento por conta da roupa. Dá pra você ver nitidamente que a roupa tá pesando ali na menina. Entendeu, gente? Entendeu? Tá vendo as sacadas? Tá vendo? Então não precisa também vir com algo muito simples, mas também não precisa vir com um coceiro gigantesco, tá? Pra não atrapalhar a sua desenvoltura ali quando você estiver sambando, tá? Por isso que eu digo muito isso, sabe? Porque no concurso da Corte do Rio a gente viu muito isso. A gente viu muitas candidatas em que, mano, sambaram. Olha, não, ó, perdão. Fizeram uma excelente comunicação. Nossa, uma excelente comunicação que você falava, meu Deus, ganhou. Ganhou, realmente, se eu olhar e falava, ganhou. E quando passou pro quesito samba no pé, que tava com aquele costeiro enorme, ou aquele peso, dava pra ver que a pessoa não tava conseguindo sambar com o peso do costeiro. Entendeu? Então, olha, gente, é estratégia, é tudo bem pensado, é tudo bem executado. Mas isso que eu estou falando aqui agora, a Silvana vai falar, ela, a Kátia, toda a diretoria da SASP, porque a SASP, gente, é uma associação, tá? É uma diretoria que tem ali por trás. Vão explicar para vocês na reunião, tá, gente? Porque muita gente já entra na cabeça, tipo assim, nossa, vou entrar lá com um conselho enorme para me ganhar o um concurso. Não, meu bem, fantasia não te leva a ganhar um concurso, tá bom? Fica nisso.
nitidamente isso, tá? Até o concurso da Liga, fantasia não te leva a ganhar o concurso da Liga, não, tá? O que te leva é a sua simpatia, como você se comporta diante público e diante e com a sua desenvoltura, tá bom? Isso também é passado pros meninos, tá bom? A categoria, tanto as meninas quanto os meninos, também são julgados a mesma coisa, tá, gente? Lembrando que, ai, Reni, outra dúvida que o povo tem. Nossa, na corte mirim, que não sei o quê. Ah, essas cortes, como que funciona? Não, gente, funciona assim. Vou explicar. Rainha, primeira princesa, segunda princesa, passista de ouro, passista de prata, tá bom? Essa é a divisão da corte, tá bom? Divisão da corte. Não sei se a Silvana vai colocar... mas eu sempre tenho. Eu acredito que vai ter Miss Simpatia, tá? Só que a Miss Simpatia, essa categoria, ela vai explicar muito bem explicada, tá? A Miss Simpatia é os próprios candidatos que julgam quem é a Miss Simpatia, tá bom? Quem é a Miss Simpatia, tá? É a única coisa que o jurado não julga. Que é a Miss Simpatia é a única categoria que o jurado não... Sabe, não tem dedo do jurado ali? Tipo, não tem nota? Não tem julgamento do jurado nessa categoria Miss Simpatia, que é algo onde as meninas vão lá, anotam no papel e falam, nossa, eu gostei daquela menina, mó simpática, e vai lá e vota, tá? Que é a Miss Simpatia, que ali é escolhido através das meninas, tá bom? Isso fica nisso, tá? Mas a corte, ela é dividida assim, tá? Rainha. Ai, Renê. Gente, as três cortes tem rainha, as três cortes tem primeira princesa, as três cortes tem segunda princesa, as três cortes tem passista de ouro e as três cortes tem passista de prata, tá? Tá claro? Tá claro? Ficou claro e nítido isso, tá bom? Ó, nas reuniões, a Silvana vai explicar com mais cuidado, tá bom? É porque aqui eu tô explicando, basicamente, eu tô fazendo um check-up geral de como você se inscrever, de faixa etária de idade. Tô dando até dica pra concurso, tô dando até dica, tá bom? Tô dando até dica, sabe? O concurso ocorre aonde, Renê? Ainda não foi divulgado o local onde o concurso será divulgado. Onde o concurso ocorrerá, né? Mas, tá bom, é em quadra de escola de samba, tá, gente? Mano, nossa, já fui em escola de samba maravilhosas. Eu me lembro que o primeiro concurso foi na Mon, o segundo concurso foi no Vila Maria, já teve no Nenê, já teve no Camisa, já teve no Império de Casa Verde. Qual será a escola que vai ser esse ano, hein, gente? Olha, estamos ansiosos, hein, pra ver, hein? Então, olha, espero que eu tenha explicado tudo certinho. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu tô sempre respondendo e interagindo com todos vocês, tá bom? Olha, espero todos vocês lá no concurso, hein? Um beijo, porque eu quero ver vocês candidatos, tá bom? A galera do carnaval se inscrevendo, tá bom? Ó, indo aí, hein? Bora! Bora sambar, porque carnaval começou! Beijão!